Falei, trazer 3PT. Esse é o método do Senna não tomar selfie. Ficar pra trás, morrer e dar tu village. KKKKKKKK. Eis que você leva uma surra no PVP. E começa um PVP de chat. Quantos healers eles eram? 4 ou 3? 4. Tinha que ter tentado matar no Silence ali. Até a próxima pérola, pessoal. Deixem o joinha e se inscrevam no canal.